Tudo isso que vocês estão vendo é batata Yacon, que aqui no Paulo não é problema, né, Paulo? Tem muito, não, né? Tem bastante. E ela produz em quanto tempo, Paulo? Ah, em 6 meses já começa a dar. Já? Já dá batata. Você consome todo dia? Todo dia. Você sabia que é bom para quem tem diabetes? Não, não sabia. É, pode arrancar. Vamos mostrar como é que é um pé de batata Yacon. Que, aliás, não é muito barata, não. Você não trouxe enxada, mas dá? Com enxada, corta. É, corta. Não, isso aí não é muito barato no mercado, não. Arrebentou lá dentro as batatas. E agora? Não, pode deixar. Deixa eu tirar esse saco daqui. Nós fizemos um saco para colocar dentro. É que nem mandioca, né? É que nem mandioca. Tem que ir com calma para não arrebentar lá dentro. Ué, acho que já passou a época de arrancar, ó. E começou a apodrecer, ó. Ah, é. Se passa a época também. Tem a época, ó. Mas um pé produz muito, né, produz, Paulo? Produz. Tu vai mexer em mais um pé? Vou arrancar. Vou arrancar pra levar pro homem. Olha, quem tem diabetes pode se informar, gente. É muito bom. É, pra aqui, quem não conhece, né, Paulo? É. Ela tem um... Ela é docinha, a gente come crua, né? Crua. E ela é meio parecida assim com pera, né? É. A consistência dela, é, né? É que nem a pera de água. Pera de água, é isso mesmo, tá certo.